Eu perguntei a todas as bases SPD. Ninguém sabe de um Ranger Ômega. Houve uma referência ao Ranger Ômega na transmissão. Ele esteve aqui. Vimos ele. E por que ele disse que não foi a primeira vez que nos vimos e nem a última? É. E por que ele tá aqui num minuto e depois... De repente ele vira aquele pontinho brilhante. Você disse pontinho? É, assim, tipo uma bolinha. Ó, como isto? É, isso aí. Então ele está aqui desde que o samurai atravessou o portal do tempo. Na verdade, eu atravessei o portal do tempo comigo. Minha identidade, Ranger Omega 11C41B. Parecem surpresos. É, eu tenho muitas perguntas a fazer. Senhor, será uma honra responder a todas elas. Quanto tempo ele leva para escrever o nome dele na cueca? Consegui impedir esse ataque, mas ainda não estão livres do perigo. Tudo bem, essa história é muito interessante, mas que coisa brilhante é essa? Ele não é humano. Tô captando uma leitura de energia enorme. Eu sou humano. Atravessando o portal, cristalizei o meu ser em energia de luz. Se você é humano, fala de onde você veio. Do futuro. Então, quando ouviu que os Rangers tinham perdido a batalha contra Morgana, veio do futuro para tentar mudar isso? Exatamente. O código SPD determina que um Ranger não ficará parado quando tiver outro Ranger em perigo. Por isso eu vim. Para salvar você. E por isso todos somos gratos a você. Seu veículo e seus Ord ficarão seguros em nossa base. E agora com você e nossa equipe, quando Morgana e os capangas atacarem, nos livraremos deles. Vocês não entenderam. É meu dever derrotar Morgana e Devastação. Sua tecnologia ultrapassada só me atrapalhará. Não são necessários. Espera um pouco aí. Não ficamos indefesos na luta. Não foi o que pareceu. Olha aqui, rapaz. Nosso equipamento é moderno. O melhor do mundo. Para a época de vocês, sim. Mas suas armas e seus veículos não podem ser comparados aos do futuro. Não, mas precisa mais do que isso para vencer uma batalha. Tem que ter coração e coragem para lutar. Mesmo que pareça que não tem chance. É muito bonito de falar, mas não é muito realista. O alarme! Morgana e Devastação voltaram. Não! Eu disse que eu vou cuidar disso. As suas ordens, senhor. Rangers? Deixa ele ir. Se acha que pode resolver sozinho, perfeito. Eu também concordo. Com certeza. É, manda ver. Então vá, Ranger Omega, e boa sorte. Obrigado, senhor. Mobile força, ativa! Vamos lá! É hora de mostrar do que eu sou capaz! Eu odeio ser adulta! Quero esse Ranger destruído agora! Não se preocupe, você voltará a ser criança e eu vou ter a minha...